Cara, todo mundo que te manda mensagem, tu vai brincar, dizendo que vai beijar, vai se encontrar não, mais. Não, eu que disse. Não fui eu que disse isso. Mas tá aqui, minha filha. O meu é aqui, o meu é esse aqui que tá na minha cara. Tá bem, e aí? Te amo. Vamos se ver. Salve, salve, família linda. Olha onde é que a gente está abrindo esse vídeo hoje. Na garagem. Atrás aqui do nosso carro, cocadinha, porque é vídeo de Keisa. Crush. Crush astrológico, pai dela. E quando é vídeo de crush, olha como é que fica a cara dela, gente. A bicha fica se pelando de medo, gente. E aí a gente até convence ela que vai ser legal e que essa é uma brincadeira. Mas ela fica com medo, gente, ó, a real. Como que vai funcionar? Eu criei um perfil aqui, que eu vou mostrar pra vocês já. Do MC Menorzinho SJ. E é um menino da idade dela, então eu já tô mexendo nesse perfil, gente, pra já ter uma interação. E o que acontece? O Instagram dela fica no meu celular e no celular do pai dela. E eles vão estar no sofá. Segue lá, gente, segue lá. É, segue o Instagram da gente aqui. Não, e eles vão estar no sofá lá, sentados junto. E eu vou começar a mandar mensagem lá da cozinha pro celular dela, mensagem de namoro, de beijo, é, pro teu celular. E ela vai começar a conversar e de repente eu vou começar a ligar. E aí quando ligar, vai tocar no telefone do meu marido e ele vai querer ver quem é. E ele vai ver a conversa. O que será que ele vai fazer, Isa? Então vai me estrangular. Então se tu gosta desse tipo de vídeo, já vai deixando o teu like, te inscrevendo no canal. E compartilha esse vídeo com alguém, com um amigo, com a tia, manda no grupo da família. Porque um dia seremos 10 milhões de inscritos neste canal. Agora eu vou mostrar pra vocês o perfil, gente. Aguenta aí. Esse é o perfil que eu criei, gente, ó. Ó que bonitinho, gente, ó. Vai. Ó. Menorzinho 33, menorzinho SJ, quer dizer menorzinho de São José. E ele vai achar que a Isa já tá com crush. Será que a Isa tem um crush, gente? Fala a verdade, Isa. Então a gente vai lá agora. Bora lá. Tá com cara de quem tá com medo, Isa? Não, eu tô feliz. Tá com medo, Isa? Gente, vamos lá. Ver como que a gente vai posicionar a câmera, gente, ó. A tristeza dela. Agora nós tentamos posicionar a câmera aqui pra que pegue ele aqui. Ele tá tomando banho, agora ele tá botando a roupa, então vai dar legal, gente. E... se eu morrer, é culpa da mãe, gente. Como é que é? Se eu morrer, é culpa da mãe. Se ela morrer, é culpa da minha, gente. Gente, tá mó calor. Então aqui vai pegar legal, ó. Like, porque a Isa, ó, vai se dar mal nesse vídeo, gente. Realzão mesmo, ele vai surtar, mano. Vai, porque ele vai achar que ela já tá arrumando namorado. Porque você já conhece ele, né, gente? Você sabe que ele já tá sempre no pé da Isa. Então vamos ver o que vai dar esse vídeo. Então, quando ele vir aqui, eu vou estar na cozinha atrás da câmera, eu vou disfarçar e vou ligar. E aí, que comecem os jogos. Nossa, a casa tá uma bagunça, mano. Tá muita bagunça. Será que vai chover? Não. Amor, você não sabe quem poder limpar a mesa? Você não sofá? Pode tirar de limpar a mesa aqui? Tá muito, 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 muito sujeira. 50 mil isso. O vídeo? Não. O vídeo tá com 50 mil em algumas horas já. Top, top, top. Tempo real, tipo. Ah, tá. Em tempo real, o canal tá grandão. Tá bem grandão. Nossa, tá muito quente. Mano do céu. Hoje a criançada me ligou hoje. Depois eu já mandei mensagem pra amiga. Depois de... depois da live agora vai ter um monte de gente, tá? Tá. Chama na live. Chama na live. É? Chama na live. Nossa, ela já né? Agora tá vendo o meu trabalho agora da ali umas 10 anos. Vamos fazer uma live, tá? Deixa eu fazer alguma coisa aqui na cozinha agora, dar limpada aqui. Porque... pera, tá muito quente hoje. Vamos lá, a gente vai no Giasse hoje. Vamos comprar carne e fazer janta. Vamos sorvete pra mim? Vamos pensar, vamos pensar. Vou falar com meus amores. Nossa, mano, que cachorro é esse? Parece Flávio. Quem é o MC BMO?
Ah, Matheus. Gente, que cachorro é esse essa hora? Eita! Molly, fica quieta. Oh, o cachorro desistiu. Glória a Deus. Meu Deus, é muita mensagem. Vou começar a repetir um pouco agora. Já tô respondendo aqui no Instagram também umas mensagens. Gente, que escuridão é essa, meu Deus? Uma hora depois. A Molly acho que engoliu uma bola de pelo. Quem? A Molly. Acho que engoliu uma bola de pelo. Aí, o que é isso aqui, Isa? Que tu gosta de mim, claro. Vamos subir no parque. Quem é esse aqui? Ah, pai, meu Deus, pai. MC São José. Mas o que eu falei pra ti? Tá usando o Instagram pra ficar de frescurinha? Não, eu tô fazendo minhas páginas, hein? Não, isso aqui, ó. Tô falando isso aqui, ó. Tava me ligando agora. Tem o teu Instagram aqui no meu celular. Não, do grupo do Instagram. Não tô falando do grupo. Eu tô falando esse aqui. Quem é esse aqui? Não sei. O que que deu, Fabinho? Hã? O que que é? O que que é o quê? O que que você tá falando? Aqui, ó. O menininho aqui ali, ó. Tava me ligando no Instagram. Tava me ligando no Instagram. Só que eu tenho o Instagram dela no meu celular. Também tenho. Aí tá me ligando. Aí, tu gosta de mim, Isa? É claro que gosta. Quando se vê no parquinho, tal, tal, tal. Se eu lembro. Tu gosta de mim? Claro que não. Quem não é MC gosta São José? Quem é MC São José? Deixa eu ver aqui. Calma, amor. Calma, relaxa. Não, é, relaxa. Já falei pra ela que o Instagram dela é pra ela usar pra... Pra falar com os espíritos. Como tá aí? Ela botou bem. Te amo. Te amo, Isa. Deixa eu ver, deixa eu ver. Te amo. Tá com quem aí? Vou no parque às 18h30. Vou te beijar. Não gosto de nada, nem sei quem é ele. Como tu sabe que tá dizendo que vai no parque? Quer encontrar ele no parque? Quem é? Nem sei, pai. Não sei. Não, tu sabe quem é. Tá respondendo, Isadora. Tu tá falando... Isadora. Isadora. Eu tive direito. Eu não tô brigando. Vou até sair daqui, gente. Vou até sair daqui porque eu não gosto de mentira, não. O que o pai falou pra ti do teu Instagram? É pra te usar, pra falar com os inscritos, pra trabalho, pra se divertir. Nada de frescura, de namoro, essas coisas. Não falei pra ti? Eu não tô namorando. Não, mas o que que tá dizendo? Tá, o que que tá escrito aí, então? Nem sei que vai ver. Não. Vamos se beijar. Eu te amo, vamos se beijar, vamos se ver no parque. Eu não vi, não. Ela botou não, não assim? Não, assim, vou ter beijar. Quer que eu te mostro? Eu botei aqui, ó. Deixa eu ver. Quem é esse menino, a princípio? Eu não sei. Quem é Isadora? Tu sabe quem é esse São José? Quem é São José? Você vê o parque é aqui. Fala a verdade, tu sabe quem é ele? Oh, mãe, eu não fala a verdade, Isadora. Ô amor, sabe que é a fase, né? Não, não é questão de fase, Vanessa. É fase, fase. Mas é fase. Agora o que? Vai usar o Instagram dela pra ficar se fresquinhando, falando com o menino que ela nem conhece quem é. É isso. Ele é aqui no condomínio. Aqui, ai, aqui. É. Ele é amarelo. Ele mora no condomínio. Tu já viu ele? Já. Então eu quero ver, falar com ele que eu fosse ver. Meu sai. Deus, tu vai falar agora. Falar com o gente, deu morro ruim, cara. Eu vou mandar ele no parquinho às 18h30. Eu vou lá contigo, tá bom? Eu não vou no parquinho hoje. Vai, tomei banho, tomei banho. Ó, vou marcar com ele aqui, ele tá online, ó. Oi, estou indo no parquinho. Ó, vou responder, ó. Ai, Isadora. Indo lá agora, vamos lá. Vamos lá comigo. Eu só quero ver quem ele é. Para, vem comigo. Eu não vou ir, eu não vou ir. Claro que vai, vamos lá. Eu não vou. Eu vou mandar áudio aqui então, hein? Eu tomei banho? Se tu não for, tu vai, vou tirar o teu celular e tu não vai me falar no Instagram. Não, vem comigo, Ana. Eu não vou. Vem, Isadora. Não vão comigo lá agora então, Ana. Não, pai. Ó, olha, tu tá a tua última chance. Tu vai mandar uma mensagem pra ele e tu vai dizer assim, o pai quer te conhecer, tá? Não tem problema, deixa vocês ser amigos. Mas eu não quero isso aqui, ó. Ficar... Por que tu não quer ser? Tu vai estar mandando mensagem aqui. Eu tava brincando com ele. Ah, brincar. Todo mundo que te manda mensagem, tu vai brincar, dizendo que vai beijar, vai se encontrar. Não, não é assim. Eu que disse. 3 horas depois.
2000 anos depois. Criança, aí te vou mandar embora no parque e tem uma pessoa te esperando, e aí? Eu não ia. As pessoas te mandam mensagem, tu responde? Eu não ia ir, pai. Por que tá rindo? Não tô entendendo. Eu não tô rindo. Calma. Deu ruim, hein? Deu ruim. Não entendeu. E, no caso, ela já fala com ele faz tempo? MC e faz tempo o quê? É MC o quê? MC. MC São José. Quer saber de uma coisa, pai? Sabe que minha mãe mandou mensagem? É uma louca, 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 louca. Trouxe! Você está ganhando? Como é que você fez a mensagem? Peraí, amor. O Flávio veio pra ver o que estava acontecendo, gente, ó. O Flávio veio correndo. Ó, desliga isso aí, amor. Seguinte, gente. Isso é quando fala de crush, ele fica. Ele pira. Doido, não, mano. Não pirei nada. Pira. Não, é real. Ele sujeitou a fazer o Instagram pra fazer isso aí. Ai, gente. Vamos lá no parque. Mas, gente, a Isadora não, ficou. Mas é uma questão de atenção, é ficar atento, não tem nada a ver, não tem problema nenhum com amizade assim. É, a Isadora ficou super sossegada. Vem cá, Flávio, vem cá. Aí ele não quer aparecer que ele tá sem camisa. Calma, calma que você vai ver. Ela mandou mensagem do celular dela pra. Ele seguiu o MC. E tu caiu, ó. Que coisa mais. Gente, tá ligando? Agora estão ligando real aqui, então não sei. É outro MC mandou mensagem aqui, olha, coincidência. Outro MC mandou. Mandou MC São José e outro MC, MC melhorzinho. Gente, consegui trollar ele. Trollagemzinha básica. Falando. Ó. Esse aqui é o teu, não? Aí, gente, a Isadora ficou super sossegada dessa vez que eu falei pra ela, filha, é só uma trollagem. Eu acho que ela se comportou muito bem. Ela ainda até perguntou pra ele. É o meu ainda. Posso falar com o pessoal aqui? Ou vocês querem falar por mim? Isso aí, você fala aí. Ó, ele não sabe nem o que ele tá falando. Gente, seguinte. E funcionou. Ele caiu, porque ele sempre cai. Quero trollar aquela pessoa que está lá, gente. Ó. Não caiu. Olha pra gente aqui e fala que não caiu. Eu acreditei. Ele acreditou, realzão, assim. Tu gosta desse tipo de vídeo? Quer mais trollagem aqui, família? Ainda bem que eu não estourei, né? Faz o quê? Quer trollar? Só vai trollar a pessoa? Trollar. Hã? Só vai trollar a pessoa, tu nunca trollada, sabe? É porque ninguém consegue me trollar. Tu já me trollou no vídeo do Eu Nunca, safado. Ah, ele disse que foi muito pouco, gente. Foi a pior trollagem. Pior trollagem. O grupo. Ó. A Isadora trocou de celular com a Lara trocou com a Isadora. Mas e elas trocam época de... Olha isso, gente, elas trocam de celular época de capinha, né? Real. Mas o vídeo foi esse, gente, ó. Eu tava respondendo aqui as pessoas não da Isa de novo. Ele não sabe nem o que ele faz. Perdida, muito celular. Ele não sabe nem o que ele faz mais. Gente, real, tá muito quente aqui hoje, ó. Muito calor. Hashtag mãe, eu vou pra praia. Hashtag trolei as 50 primeiras pessoas que comentaram lá com a hashtag trolei. A gente vai seguir de volta. E é isso, gente. Ah, comenta com a hashtag trolei na última foto, tá? Um beijo! Até o próximo vídeo. Ó, Bocó, ó.